Quatro é Hiroshi. Cadê o Seu sorriso é tão resplandecente que deixou meu coração alegre. Me dê a mão pra fugir dessa terrível escuridão. Lutar e brilhar como um guerreiro e voar, persistir, superar qualquer barreira, encarar sem temor seu destino e será vencedor com a luz que te guiar, os perigos enfrentar, o seu cosmo elevar, a vitória irá chegar. O amanhã. É verdade, foi um pouquinho mais atrás. Foi no nariz, 3 pontos. E uma fratura. Senseiya, o coração quem pode alcançar. A chama... E aí pessoal, beleza? Aproveita e já dá o like no vídeo. Queria lembrar a todos que eu parei com os eventos, mas ainda faço produtos por encomenda. Tem bottoms, chaveiros, camisetas, valores separados por quantidade, artes personalizadas para seu uso pessoal ou para revenda. Quem tiver interesse, valores estão aparecendo aqui na tela, links todos na descrição, busque Tio dos Votos ou Estúdio PN. Feito pessoal, continue com o vídeo, dê seu like, até mais. Senseiya, as suas asas no céu vão abrir e os corações novamente irão sorrir. Todos vão ouvir o meu grito de amor, abraçado em você. Sei que vou continuar a buscar a nossa luz onde... Olha só!